Aí galera, esse é outro vídeo que eu fiz de um serviço que eu tava fazendo de aplicação de chapa drywall direto no bloco. Esse serviço aí rendeu demais. Já tinha feito todo o forro, a divisória na parte de trás da sala comercial. O cliente falou: Bronze, quero revestir essas paredes, vamos fazer com drywall. Aí fiz o orçamento para ele com chapa e estruturado. Ele achou que tava muito caro e desistiu. Daí eu falei: vamos aplicar direto no bloco. Aí ele: fica bom? Eu falei: claro, patrão, fica top. Ele: bora fazer então. Aí comecei a fazer. Olha aí como é que fica. Fica excelente na régua. Aplumado no laser, fica show de bola. As paredes estavam excelente fazer esse tipo de serviço. Mas já comenta o que achou aí, galera. Se gostou, se inscreve no canal. Tamo junto, valeu.